Salve, nação americana, você que está ligado conosco aqui na Coelho TV, seja muito bem-vindo a mais um conteúdo especial feito do América pro americano, nesse domingo, dia 11 de agosto, Dia dos Pais. Estou falando aqui com eles, com os xerifes da zaga americana, Ricardo Silva e Éder, e também, meu filho, está todo mundo aqui, a família toda reunida para a gente falar desse Dia dos Pais, desse dia 11, né, o tanto que é especial. Um especial feito principalmente para os papais americanos, né? Então já vai se inscrevendo, ative as notificações, siga também o América nas redes sociais e deixe seu like, meu filho. Vamos conversar sem muita brincadeira, né, meu filho? Que a gente está falando aqui com os zagueiros, com os xerifes. E, Éder, dentro de casa é assim também? Sem muita gracinha ou tem espaço para tudo? Fala com a gente, seja muito bem-vindo aqui à Coelho TV. Olha, dentro de casa é uma correria, é mais correria do que dentro de campo, né? A figura aí já tá com 6 anos, tá numa energia incrível. E aí a gente, além do treino aqui, tem que fazer a segunda parte em casa, né? Tem que fazer a parte de pai, mas é prazeroso demais ter ele como filho e eu tô muito feliz com isso. É isso. E, Ricardo Silva, a correria, como disse o Éder, pra acompanhar essa moçada, é. E você tá bem reforçado aí, né? Pra acompanhar essa garotada aí, é do mesmo jeito que acompanha os atacantes, não pode dar espaço, como que é? Não, aqui, na verdade, é mais correria do que os atacantes, né, cara? Principalmente esse que está no meu colo, não é fácil, mas é uma bênção de Deus, ser pai é uma dádiva de Deus, né? E eu sou muito grato a Deus por ser pai dessas bênçãos, né? Ele me premiou, na verdade, né? Eu sou muito grato a Deus por ter essas 4 bênçãos. São correria, né? De vez em quando a gente dá uma apertada, né? Porque tem que ser, às vezes tem que corrigir mesmo, né? Mas graças a Deus são filhos abençoados e só temos que agradecer a Deus por tudo, né? É muita bênção. E aí, nesse ritmo, Éder, trabalho em casa também, né? A gente sabe da correria que é o dia a dia, a rotina dos atletas, viagem, o trabalho, o treinamento. Como que é fazer esse balanço também cuidando, né? Dentro de casa, o Romeu aí, você tá falando já 6 anos, né? Aí o Romeu já tá naquela fase de realmente, né? Muita correria, muita atenção, né? Mas é muito bom também, né? Você mesmo disse aí, tá acompanhando o crescimento do Romeu, que já tá sempre aqui, né? A garotada tá sempre aqui no CT, chutando as bolas. Como que é isso? Olha, é um pouco de abrir mão, né? De alguns momentos que a gente não pode estar junto justamente por conta do trabalho. Devido a esses momentos que a gente não tá presente, eu acho que a gente tenta aproveitar da melhor forma possível. Os dias que a gente passa em casa, tem semanas que a gente passa 3, 4 dias fora de casa, mas quando volta, acho que aquele amor floresce cada vez mais, aquela paixão de estar ali presente com ele, né? Às vezes que está longe não é fácil, é como o Éder falou, a gente quando chega em casa procura dar o máximo de atenção, né, para criar ali esses momentos, para que eles fiquem, né, com aquilo dentro deles, do coração deles, né, gravado, para que, né, a gente possa aproveitar de alguma forma e deixar gravado aí para esses momentos que são ímpares, né, que não volta mais, né? Então é dessa forma aí. E aí, para falar com a galera que está em casa, que está acompanhando a gente aqui na Coelho TV, escala a garotada aí, que está o time aqui de futsal. O time aqui de futsal começa por Davi, o mais velho, 10 anos, da visão. Aí depois tem a Maria Sofia, 8 anos. Aí vem depois a Maria Alice, 5 anos. E o Abner, o jogador, 3 aninhos. Correria, o Abner. Dá legal, Abner. Tira a mão da boca, dá legal. Fala assim. Gosta de imitar o Pombo, viu? Sim. Nosso ídolo americano. E aí é mais pra zagueiro ou mais pra atacante? Aqui é atacante, filho. Tá doido? Daqui, inventar de jogar do meio pra trás, eu já dou um carrinho nele, fala, não vai. Do meio pra frente, meu filho. E como é que é o papai em casa? Como é que é o dia a dia lá com o papai Ricardo Silva? Eu até pedi pro Romeu aqui tocar essa bola pra falar um pouco desse dia a dia. Como é que é lá na sua casa? Conta pra gente. Lá é correria, né? Meu pai brinca muito com a gente, mesmo quando ele tá cansado, ele sai com a gente pra brincar. E aí, jogando bola já? Como é que faz? A gente brinca, desce pra quadra. Sou eu, meu pai e o Abner pra brincar. Futebol, a gente joga futebol. O que a gente faz mais? Joga videogame de vez em quando? É, joga
FIFA. Joga FIFA. E quem que ganha no FIFA? Como é que é isso aí? Ele é craque. Mais ou menos. Mas você já tá, sabendo olha o caminho, né? É. Tô ganhando de todo mundo. E aí a gente sempre vê também a garotada nos jogos, o Éder. Aí eu já vou perguntar pro Romeu. Ô, Romeu, como que é o dia a dia lá no Independência, quando você vai acompanhar? Eu sempre vejo lá você, sua mãe, lá nos corredores. É, vê o jogo, vê mais o jogo ou brinca também? Brinca muito. Como é que é? Eu brinco no final do jogo, quando meu pai faz muito gol, eu gosto dele. E a gente sempre joga futebol lá na área, que tem área de jogar bola. Né? É. E também a gente vive muito em casa, joga videogame na mesma hora. E quem que ganha lá, Romeu? Como é que é o videogame? É você, né? É, porque eu tenho um videogame, meu pai tem outro e a gente vai continuar mesmo assim. A gente fica competindo um contra o outro, né? É. E aí, às vezes, ocorre, ele vence, sim, mas ele também perde porque ele tem que aprender um pouco. É. Sim. Mas é divertido, a gente aproveita os momentos quando tá em casa... É. De uma forma bacana, assim. Tem tudo, né? Tem um videogame, às vezes tem os próprios brinquedos dele, que a gente aproveita da melhor forma possível. Tem bola de futebol, que é o que não pode faltar. Sim, tem uma área lá em casa em que a gente criou um gol fake lá, colocamos umas faixas para simular um travessão. Então a gente está usando a criatividade para divertir dentro de casa. E os meninos entram em campo, né? Sempre então, sempre que tem oportunidade, todos eles entram em campo. Eu vou perguntar agora para as meninas, como que é acompanhar o papai no dia dos jogos? Vocês entram junto, né? Vão para o campo também, para dar aquela força. Como que é lá no Independência? Você gosta, Alice? Aham. Uhum. O que é que você gosta mais? Fala aí pro tio. Entrar com você. Coisa boa. E você fica assistindo o jogo todo? Como é que é? Eu paro para brincar. Como é que é isso? Paro junta com os brincar. Outros meninos. Tem que parar, né? Para pra brincar, depois você vê o jogo também, né? Torcer pro papai. E pra você, como é que essa experiência, acompanhar o papai? Ela já tá com 8 anos? 8 anos, Maria Sofia. Já, você lembra a primeira vez que entrou com o papai em campo? Não. Quando que foi, Sofia? Você não lembra? Não. Então vou perguntar pro mais velho, falou aqui que lembra. Você lembra, Davi? Você lembra a primeira vez, Davi? Foi aonde? Foi no Atlético Goianiense. Foi, né? Foi. Ah, é. Você tá com a memória boa. E qual que foi a emoção da primeira vez que a garotada entrou em campo, o Ricardo? Conta louco, pra gente. Cara, tá louco. É emoção, é um momento gratificante, porque você sonha em ser pai, você sonha em construir uma família, né? E quando você tá ali entrando dentro de campo, onde que você sempre sonhou, né? E com a sua família, você fala, cara, isso aqui é o momento ao qual eu sonhava, né? Mesmo não tendo a consciência, não tendo isso... em memória, como seria, né, o futuramente, pensando eu e sonhando, é quando era mais novo, mas quando você está vivendo esse momento, cara, você fica em estado de êxtase, é maravilhoso demais, então é um momento maravilhoso, e principalmente quando você está no clube que você, pô, cria uma identificação, que você gosta do clube, você se sente em casa, meus filhos, cara, eles quando não vão no jogo, eles ficam doidos. E Éder, como que foi descobrir a paternidade, como foi descobrir que ia ser papai? Conta pra gente aqui. Foi incrível, né, cara, acho que quando a gente casa, assim, eu acho que é a realização de um sonho, o fruto, um filho, assim, é sinal de que o casal, ele tá pronto para dar um passo a mais. E quando eu tive a notícia que o Romeu viria ao mundo, eu acho que é a concretização de tudo que eu e minha esposa, a gente pensava lá na juventude, né? Quando juntamos e quando vem ele assim, cara, da forma como a gente tanto pediu a Deus, eu acho que é satisfatório demais e poder estar realizando sonhos com ele assim é muito bom. Hoje eu falo para ele que através dele eu realizo sonhos que eu tive e não pude, por outras situações, mas eu fico muito feliz de, através dele, proporcionando a ele tudo isso, e ele tá vivendo e aproveitando da melhor forma possível. Eu acho que tá sendo bem encaminhado tudo. Isso é muito legal. E aí eu quero perguntar pra garotada agora, quero saber se alguém quer ser jogador, jogadora, alguém quer jogar bola, se já tá treinando, como é que é aí? Conta pra gente, pode começar daqui, ó. Pensa em ser jogadora, quer jogar bola, como é que é? Não penso em ser jogadora. Se for para ser jogador, qual a posição? Ataque. E, Romeu, você quer ser jogador de futebol? Como é que é? E quer jogar onde? Conta pra gente aqui. Eu quero jogar lateral
esquerdo. Que é isso. Que ajuda muito bem atacante. Ó, já sabe. Já sabe como é que funciona. Como é que é isso aí? E também de buscar. Deixar o marcador, né, todo torto, né, deixar para trás, muito por causa do papai, claro. Mas eu quero saber agora, Éder, como é que era o Éder na infância, acompanhando os jogos com o pai, como que era isso? Como descobriu o futebol? Foi através do papai também? Conta pra gente aqui. Então, cara, aí é aquela situação que eu falei, né, de oportunidades. Eu tava lá no Tocantins e lá o tema esporte não é tão abrangente quanto aqui, não é tão fácil. Mas eu via muito futebol através da televisão e tentava brincar de uma forma assim com que eu pudesse ver esse sonho, né? Na infância, meu pai me apoiava bastante, me colocou na escolinha aos 6 anos e desde então me levava todos os dias na escolinha. Abria mão também de uma parte do trabalho dele para poder me levar. E eu acho que hoje já é diferente para o Romeu. O Romeu hoje ele praticamente vive dentro do estádio, vive dentro do CT. E isso é muito diferente porque... É algo que eu queria, eu olhava para a televisão, assistia os jogos de futebol europeu e nacional e queria estar lá, e eu não estava podendo. E hoje o Romeu ele tem a chance até de entrar dentro de campo, eu acho que é algo que ele queria tanto e gosta muito, e sempre que está podendo ele entra. Então, assim, são realidades diferentes, mas que da minha forma eu pude aproveitar, e ele também acho que está aproveitando da melhor maneira possível. E eu, por ter passado por situação dessa, eu falo para ele sempre valorizar, porque... Você vê outras crianças que acabam entrando com a gente ali no antes do jogo, vivem esse momento de uma forma especial. Então eu falo para ele valorizar, porque existem outras crianças que queriam estar no lugar e ele está vivendo uma realidade totalmente diferente e que ele aprende isso cada vez mais. E você, Ricardo, como é que era na infância? Acompanhava com o pai os jogos? Quem que te acompanhava também no início ali da carreira, no treinamento, era o seu pai? Conta para a gente um pouco da história do Ricardo. Cara, a minha infância foi, em termos de acompanhamento para esporte, foi bem difícil, porque meu pai, minha mãe, algumas pessoas já sabem, né, do meu testemunho de vida e no meu início, meu pai e minha mãe separaram e com 15 dias de nascido, minha mãe me deu para a mãe dela, né, para estar me criando. Fui criado ali no sertão do Rio Grande do Norte, cidade chamada São José de Seridó, local bem difícil para respeito de esporte, incentivo assim. Se você tinha um sonho de se tornar um jogador de futebol, esse sonho era muito difícil, porque expectativa e o cenário era totalmente contrário a esse sonho, né? E principalmente o meu avô e minha avó, que eu chamo de pai e de mãe, né? Que foram tudo e são tudo na minha vida, né, me deram a base. Eles não me incentivavam porque eles viam a situação e sabiam que a realidade com o sonho que eu tinha, né, não seria tão fácil, né? Então eles falavam: "Ah, Ricardo, não tinha muito incentivo para futebol", mas eu sempre tive isso no meu coração, cara. Eu creio que foi algo de Deus mesmo. Eu sempre corri atrás, Deus ele me pegou no colo e me conduziu para que hoje eu estivesse aqui, né? E hoje vai muito além do futebol, né? Que nem nós estamos falando aqui, né, no tema de Dia dos Pais, né? Eu sou gratificante, isso é gratificante demais, eu sou muito grato a Deus por essa benção, não só de estar jogando futebol, mas de ser pai, né? Isso é muita benção para uma pessoa só. É isso aí, vamos agora para um quiz, vamos conversar com a garotada que conhece, né, o dia a dia do papai, mas eu quero saber se estão ligados aí nos números, né, do Ricardo, também do Éder. Conta para a gente aqui, ô Romeu, vamos perguntar primeiro aqui para o Romeu, que já está com o microfone aqui. Romeu, você sabe quantos jogos o seu pai tem já com a camisa do América? Eu acho que uns 40 por aí. Bem mais do que 40, né? Quase, mais de 3 vezes esse número, né? O Éder hoje... Eu também não sei, não. O Éder hoje já tem completados, né, 125 jogos com a camisa do América. Você sabia desse número, Romeu? Não sabia, né? 125 jogos. Você acha que é muita coisa? Eu acho que é. Mas ainda tem muito pela frente ainda para construir a história com a camisa do América. Vamos passar agora aqui para o time Ricardo Silva. Aí... Quem souber, já pode falar. Quantos jogos tem o papai Ricardo Silva com a camisa do América? 156. Quantos que tem? Foi preciso, viu? Foi preciso. 120 e pouco também. 120 e pouco. 130 e pouco, não sei.
130 e pouco, não sei. Mas... 135, cê, vamos consultar ali o número para saber se o narrador, o apresentador sabe. 135 jogos com a camisa do América também, aí, bastante coisa, né, Ricardo? Isso, aí tem muita coisa ainda, né? Não. Trabalhar mais um pouquinho mais. Não, tem muito ainda. Já é uma história muito, né, muito linda aqui com a camisa do América. É, já passamos, né, várias situações aí. É, desde que chegou, o Ricardo já chegou em 2018, isso, já 2018, saiu. Isso. E aí depois retornou em 2021. Isso. Como é que foi essa história com a camisa do América? Cara, eu cheguei aqui em 2018, estava emprestado, vim emprestado pelo Ituano. E 18, 19 foi dessa forma, né? Eu fui, voltei. E quando foi 2020, eu saí, né? Aconteceu algumas coisas. E 21 eu voltei. Aí aconteceu outras coisas também. Eu saí, 22 eu voltei. Estamos aqui até hoje. Graças a Deus. Agora a gente vai para a parte final do nosso bate-papo aqui. Liberar a garotada, né? Para seguir correndo aqui nos campos aqui do CT Lana Drummond. É, eu queria que o Ricardo, eu queria que o Éder também... É, contasse pra gente aqui na Coelho TV qual que é esse sentimento de ser pai. O que é pra você ser pai? Cara, ser pai é gratificante, é uma dádiva de Deus, é uma benção, porque, como eu falei aqui, eu não imaginava de construir uma família, né? Deus, né, foi muito bondoso comigo. Então, o sentimento de gratidão a Deus, gratidão por tudo, né? Porque me deu... essas quatro bênçãos, sou muito feliz, né, de ter eles como filho, de ter a minha esposa, que é uma bênção de Deus também, maravilha, de me ajudar demais, me ajudar a ser pai, me dar bastante conselhos, né, e a gente junto vai crescendo aí para que a gente possa educar essas crianças aí para ir para um caminho bom, né, para que venha dar orgulho não somente para nós, né, mas para todos que estão ao redor deles. Éder, que é ser pai, para o Éder lá de Gurupi. Gurupi, Gurupi, Tocantins. Gurupi, Tocantins. Como que é ser pai para você, Éder? É, cara, é algo inexplicável em relação a sentimento, né? A gente imagina, quando sabe da notícia que vai ser pai, a gente tenta mensurar o tamanho do sentimento de amor, mas eu acho que a cada dia mais isso vai se transformando para maior, né, em relação à quantidade. Então é algo que eu não consigo explicar em palavras, porque o Romeu tem o dom de mudar o meu ânimo todo dia que passa, independente do que aconteça. Sim. Ele está sempre com um sorriso no rosto, sempre demonstrando amor. E isso me mostra cada dia que eu só tenho a aprender com ele. Eu aprendo mais com ele do que ele comigo. E assim a gente vai construindo essa relação aí de amigo, né? Um amigo de pai para filho, de filho para pai, mas é uma relação de amizade muito boa. E eu sou muito feliz em viver isso com ele. Show de bola. Agora a gente está indo para a parte final do nosso bate-papo, agora de vez, para finalizar aqui na Coelho TV. Antes de terminar, eu vou perguntar para a garotada aqui um jogo que vocês se lembram aí, um jogo especial do papai. Davi, você pode começar com você, um jogo que você traz com carinho na memória, conta pra gente. Contra o Bahia, aí meu pai fez um gol de cabeça. E aí lembra como é que foi o gol? Tipo assim, eu me lembro um pouquinho, o cara cruzou, aí ele foi lá, meteu a cabeçada e foi direto pra rede. E aí Romeu, e um jogo que você lembra aí? Do Éder, um gol. Conta pra gente aqui na Coelho TV. Eu lembro quando ele fez contra o Sport. E aí? Quando o cara cruzou lá, aí depois ele. O outro cara sobrou, aí ele foi de peito ou de dedo? De cabeça. Ah, de cabeça. Isso tá recente, né? Aí foi de baixo, aí pulou de novo, aí depois foi pra rede. E você gritou gol? Como é que foi a comemoração? E como que foi a comemoração do pai? Eu acho que foi assim. Abrindo os braços, né? Chamando todo mundo, né? É isso aí. E para finalizar, antes de terminar a nossa conversa, queria pedir para o Éder e para o Ricardo aqui deixar um recado para os papais da nação americana, né? Especialmente para os papais americanos.
um recado aqui pra gente fechar o nosso bate-papo, Éder. Olha, aproveitem. Aproveitem enquanto podem, em todos os momentos, independente do seu sentimento, do seu dia. Aproveitem vida sempre, isso eu tenho aprendido cada vez mais com amigos próximos. Façam um pelos outros em vida, porque isso tem sido uma chave da nossa vida lá em casa. Sim. E a gente tem caminhado através disso também, da presença de Deus. Mas aproveitem cada segundo de forma assim, real, não da boca para fora, porque tem momentos também que a gente queria tanto estar com nossos filhos e não podemos, justamente por causa do trabalho. Isso não é uma forma de reclamar, mas é algo que é real. Então aproveitem, porque momentos com nossos filhos eu acho que são momentos únicos e não voltam nunca. Então eu tenho a dizer isso porque eu faço isso da melhor forma possível dentro de casa. E agradecer o Romeuzão por ser meu filho e dizer que eu amo muito ele. É isso aí, muita emoção aqui na Coelho TV. E para fechar, Ricardo Silva, aquele recado para o papai americano. É isso, né? Muito importante aproveitar cada instante, né? Nossa, demais. Exatamente como o Éder falou, aproveitem, né? E nós, eu vejo muito assim que nós, que somos pais, nós temos que deixar um legado, né? Quer seja positivo, tem muitos pais que deixam negativo, né? Mas que possamos fazer coisas boas aqui nessa terra, né? Eu sou cristão, creio muito no que a Bíblia vai dizer, não estou falando de religião aqui, mas estou falando da Bíblia. E a Bíblia vai dizer, cria o seu filho no caminho que deve andar, né? Pois quando estiver grande, eles não se desviarão daquele caminho que você está instruindo. Então, a Bíblia nos dá uma certeza que nós temos que trazer um alicerce para nossos filhos, né? Quem perdeu o pai, sabe a falta que um pai faz, mas quem tem pai, aproveita os ensinamentos do pai, escutem os seus pais, e você que é pai, deixe o seu legado, como o Éder falou, nós estamos aqui de passagem, cara, mas o que vai ficar é o seu legado. Fala, pô, o meu pai foi isso, pô, meu pai brincou comigo, meu pai me ajudou, o meu pai foi parceiro. Então, cara, eu acho que não somente para os filhos, mas para o mundo inteiro, né? O que vai ficar é o nosso legado, né? E eu acho que quando a gente está baseado em algo que te traz uma certeza, esse legado, fica a caminhada fica mais fácil para você deixar ele. Então, assim, aproveitando também, um abraço para o meu pai, para os meus pais aí, o meu pai de sangue, o meu pai que me criou, o meu avô, amo todos vocês e todos os meus filhos, e um beijão para todos os pais, aproveite esse dia maravilhoso aí, que Deus abençoe cada um de vocês. É isso aí, nação americana, feliz dia dos pais, a gente vai fechando mais um conteúdo especial aqui na Coelho TV, nesse dia 11 de agosto. Né, mandar um abraço para todo mundo e lembrar mais uma vez que ainda dá tempo de você se inscrever, ativar as notificações e deixar o seu like aqui na Coelho TV e você não perder nenhum conteúdo, nenhuma atualização do dia a dia americano. Né? Se inscreva também nas redes sociais. Eu vou ficando por aqui, agradeço demais a garotada, agradeço ao Éder, ao Ricardo Silva. Fique ligado que logo, logo tem mais um conteúdo feito especialmente do América pro Americano. Até uma próxima! Vamos, Coelho! Valeu!